Car. Fala galera, apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Galera, hoje eu tô trazendo aqui pra vocês, estou aqui na loja O Mundo das Miniaturas, aqui em São Paulo, tá? E eu vou estar mostrando pra vocês só miniaturas da escala 1x43. E tem algo que vocês viram até aí na foto diferenciado, que eu quero mostrar, que é da escala 1x64, que é tipo uma vila, vocês viram aí na foto. E futuramente vai ter também para a escala 1x43, olha que legal, galera. Então eu vou estar mostrando para vocês em detalhes, e tem muitas, muitas miniaturas bacanas aqui da escala 1x43. E antes de mais nada, não esqueçam, vai estar na descrição abaixo do vídeo o endereço, o site, tudo sobre a loja, tá? Vai estar abaixo do vídeo aí na descrição. Então você quer saber o endereço da loja, telefone, contato, sites da loja, vai estar tudo aí na descrição abaixo do vídeo. Agora bora lá, não esqueça de deixar aquele like, aquele comentário e vamos ver essas miniaturas. Galera, tem muita coisa bacana aqui. Acompanhe! Fui! Aqui é da escala 1x43, só Fórmula 1. Se você curte Fórmula 1, tá querendo aí uma miniatura da Fórmula 1, olha que bacana, galera. Essa aqui nós temos. Galera, o preço, tá, dessas miniaturas aqui da escala 1x43, ela tá variando, tá, entre 150 a 200. A 200 é essa daqui, ó, do Ayrton Senna, tá? Então ela tem uma variação de preço aí de 150 a 200. Agora eu quero mostrar pra vocês algo bacana aqui. Olha que legal essa vila, galera. Só que essa daqui é pra Hot Wheels, né? Naquela escala da Hot Wheels, 1x64. Mas olha que legal. Olha que bacana. E o que é legal, galera, que futuramente vai ter da escala 1x43. Olha que bacana. Então eles vão fazer para a escala 1x43. Vai ser top, hein? Olha que legal. Pensou essa daqui na escala 1x43? Que legal.
Vamos ver mais novidades aqui, ó. Tem bastante miniatura aqui da Escala 1.43. Ó, tem Ômega, Gurgel, olha que bacana. Tem muita coisa legal. Fiestinha, olha que legal, Fiesta. Prisma, ó, Vectra. Um Peugeotzão aqui, ó, 205. Blazer. Olha isso daqui, quem não lembra desse daqui da Renault, hein? Anos 2000, ó. É... Twingo, né? Se não me engano, é isso. Ó. A Elba. Que legal. Olha esse Honda Civic, que legal, na Escala 1.43. Tem muita coisa bacana aqui, galera. Olha que legal aqui, a Marajó. A Saveirinho. De 1982. Olha um DKV aqui, ó. Muita coisa bacana. Ó, o Simca, que legal. Ó, o Corsinha. Esse aqui nós temos, olha que bacana, o Monza. Ó, uma Dodge aqui, decente picape, muito bacana. Aqui nós temos, aqui tá um pouquinho misturado, né? Tem por 43, um por 32. Olha que legal. Personalizado, se eu não me engano tá 150. O golzinho, que bacana. Aqui algumas tá 120, mas a maioria tá 100, tá, galera? Tá variando, aí tem uma variação de 100 a até 200. Olha que legal. Aliás, até mais, né? Esse golzinho aqui, ó, tá 240. Que legal o golzinho. Buscando essa Sabesp, olha que bacana. Olha uma Tucson aqui, ó. Uma Tucson preta. Miura, olha que legal. A Ferrari 250. Estradinha aí, galera que gosta de estradinha, ó. Tem azul, tem branca. Olha esse Escala 1.43, R$80, ó. Esse tá mais barato. Ó, tudo da Escala 1.43, ó. Olha que nós temos no canal. Tem aqui também, ó. Deixa eu ver se eu acho o valor aqui dela. Tá 80, galera, ó, tá um bom preço. Tá 80. Ó, da escola, 80. A
Olha esses personalizados, que legal. 120. Esse golzinho, se não me engano, deve estar 150, é, ó. Os golzinhos personalizados, 150. Muito bacana, né? E agora eu vou mostrar essa daqui pra vocês, galera. Olha que top essa daqui. Antes, ó, olha o Fusquinha, na Escalante 43, que legal. Carro de serviço. Muito legal o Fusquinha, né? Vou mostrar essa aqui pra vocês. Vou dar um pause e já volto, pera aí. Olha que bacana, galera. Essa daqui tá saindo por 200, tá? Mas olha, é exclusiva. Da família Corsa, olha que legal. Muito bacana, né, galera? Essa aqui tá saindo por 200. Ó, essa parte aqui, galera, é só de viaturas da escala 1x43. Olha que legal. Tá saindo por 150, tá, galera? Cada viatura. Essas daqui, que não é viatura, tá saindo por 100. Olha, essa daqui 60. Olha que legal. E essas daqui 150, tá? Ó, essa que é do Corpo de Bombeiros, tá 100. Olha, esse aqui tá um bom preço, hein, galera? 80, ó. Essa por 100. Essa aqui provavelmente também deve estar 100. Ó, da escolta, que legal. Essas aqui normalmente, ó, tá entre 80 e 100, tá, galera? Tá com frio na barriga, vamos lá, vem. Essas aqui vou mostrar pra vocês, elas são diferenciadas, são da escala 1x32, mas olha, ela abre as portinhas, tá muito legal essas daqui. Olha o uninho. Essa já é 1x43, um ponto, né? Aqui já é da escala por 43, 1x43. Ó, aqui, para quem gosta, ó, tem uma ala só da Stock Car. Combosa. Aqui nós temos mais Fórmula 1, olha que bacana. Essa aqui é do Bruno Senna. Olha que legal essa Ferrari, galera, da escala 1x43. R$100, muito bacana, né? A maioria aqui tá entre 80 e 100, tá, galera? Ó, R$100. Olha essa, que show! R$100. Aqui já tá 150. Lotus. Uma Red Bull aqui.
R$100. E aqui é aquela que a gente já conversou. Ela tem uma variação de 150 a 200. Olha que legal, essa aqui é da coleção argentina, galera. 150. Corpo de bombeiros. As Ferraris da escala 1x43. Tá R$80 cada uma. Bacana, hein? Ó, essa tá 60. Essa ala aqui é tudo 60, galera. Olha só, galera, pra gente tá encerrando, da escala 1x43 dos Velozes e Furiosos. Olha que legal. Tá saindo 180 cada uma, tá, galera? Olha que bacana. Da escala 1x43. Galera, olha que bacana. Essas daqui é toda em LED. Olha que legal. Cabe as miniaturas da escala 1x32, até 1x43 também. Tá saindo 400 pau cada uma, tá, galera? Um pouquinho salgada, mas ó, vale a pena, tudo em LED, muito bacana esse belo expositor. Olha que legal essa amarela então, olha que show. É isso aí, né, galera? Muito bacana. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo aqui na loja O Mundo das Miniaturas. E muitas novidades, né? Não esqueçam, tá tudo aí, endereço, site, na descrição abaixo do vídeo. Galera, fico com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!